Estamos aqui em nosso primeiro dia na cidade de Nice e vamos fazer nossas caminhadas e nossos passeios pelo centro histórico, onde tem vários barzinhos, lanchonetes, restaurantes, sorveterias. É um lugar muito colorido. Então vamos passar mais um dia realizando passeios. E vocês? Vem junto! Depois de percorrermos todo o centro histórico de Nice, viemos à beira-mar aqui neste restaurante, onde tomamos umas champanhes e uns vinhos e voltamos próximo ao hotel na Praça Garibaldi para jantarmos. E assim passamos o dia.
Hoje saímos cedo de Nice e estamos agora chegando em Mônaco. Aqui, mais precisamente, é o lugar onde ocorre a largada do GP de Fórmula 1 de Mônaco. Essa faixinha amarela aí do lado esquerdo aí é onde fica o primeiro carro de Fórmula 1 para a largada. Nós estamos em sentido contrário da pista. Então vamos ficar por aqui fazendo os passeios, vamos almoçar por aqui, provavelmente vamos almoçar aí na marina e fazer os passeios que aqui merece. É um lugar muito lindo. E vocês nos acompanhem. Aqui na marina de Mônaco, tomando um chopezinho caprichado. 32 graus, né? Temos que repor a energia. Aqui está o Marcelo aqui, ó. Calor imenso. 32 graus. Não dá mais para ficar sem tomar cerveja. E que tal o lugar, Marcelo? É o lugar mais bacana que nós vimos por enquanto, né? De longe. A riqueza salta aos olhos, né? Pelos automóveis, pelos barcos. Olá, agora estamos saindo de Monte Carlo, em Mônaco, e seguindo para uma cidadezinha aqui que vocês vão adorar, garanto para vocês. É Saint-Paul de Vence, uma cidade de mais de 1000 anos, é da época das cruzadas. Mas prestem bem atenção aí nas filmagens que eu fiz aí, as galerias de artes, as peças de artes que tem por aí. Um show. Aqui está a galera entrando em Saint-Paul de Vence. Um canhão de boas-vindas aqui, ó, para receber o turista aqui, ó. Aqui.
lá. Que tal a cidadezinha aí atrás, hein? Que show, que lugar charmoso, que lugar lindo. Compensa passar um dia por aí. Outra coisa, é pertinho aqui. Fica entre Nice e Mônaco. Nice e Mônaco não. Entre Nice e Cannes. Então é, vale a pena a visita aí. Um show! Vocês viram aí, ó, é só jogar a moedinha aí no cesto que tem ali no pedágio e a cancela já abre. Agora estamos chegando em Cannes, onde vamos passar a tarde por aqui, ficar à beira da praia e vocês venham na garupa com a gente. Vai filmando aí. Depois de passarmos 3 dias passeando aí pela Côte d'Azur, hoje estamos nos dirigindo a Carcassonne. É uma das cidades medievais mais conservadas e mais bonitas da França. Mas que tal esse lugar que nós passamos aí, hein? Ficamos 3 dias aí. Eu recomendo para vocês. Venham por aí, fiquem circulando, andando por aí. Vale a pena perder 3 dias aí. É simplesmente um show. Show, show, show.
aqui já estamos chegando na entrada para a cidade medieval de Carcassonne. Eu fiz várias filmagens aí, inclusive com um drone no final aí. Vejam vocês aí. Simplesmente um show de cidade. Vale a pena uma visita. Eu recomendo para vocês. E vamos seguindo. Que tal a cidade aí, hein? Simplesmente um show, né? Vale a pena uma visita. Hoje estamos nos dirigindo para uma cidade também, um lugar muito bonito. Rocamadour. É uma cidade encravada na montanha, encravada nas pedras. Só passamos por aí, mas nos acompanhe. Vejam que visual maravilhoso. Pena que o dia estava nublado.
Lindo lugar também, né? Eu fiz umas filmagens aí com o drone, mas estava bem fechado o tempo e, não, e a distância que ficamos também não deu para aproximar bem o drone de lá, que nós estávamos a quase 5 km de distância e o drone só alcança 3, mas valeu a pena do mesmo jeito. Compensa ficar um dia por aí, viu? Nós só passamos por aí, mas quem sabe um dia volto para ficar mais um dia por aí. Agora estamos nos dirigindo para Saint-Emilion, na região de Bordeaux, na França. Famosa região dos vinhos. Vamos passar 2 dias por aí. E nos acompanhe. Vejam as vinícolas. Um show!
Depois de passarmos 2 dias aí em Saint-Emilion, que tal o lugar, hein? Nossa, uma cidadezinha super antiga, bem pequenininha a cidade. E aí nesse lugar tem mais de 800 pequenas vinícolas. É todas vinícolas de máximo 4 hectares. Então é simplesmente um show essa região de Bordeaux aí. Vir à França e não visitar os vinhedos é ir a Roma e não visitar o Papa. Valeu a pena. Recomendo para vocês também. Hoje estamos mais um dia na estrada e vamos para Le Mont Saint-Michel. Um lugarzinho também. Olha, eu não vou falar nada para vocês. Vejam as imagens daqui a pouco. Vocês irão se surpreender com isto. Simplesmente maravilhoso. Aí está, Le Mont Saint-Michel, uma abadia construída em cima de um rochedo, que de dia, como vocês podem ver aí, não tem água aqui em volta, mas à noite ela vira uma ilha, circundada de água por todos os lados. Um show! Nos acompanhe! Tá bom? Não, muito bom. Crepe Saint-Michel. Este é o dragão que está aí preso e dominado pelo São Michel, ou seja, São Miguel Arcanjo. Thank you.
Olha aí, pessoal. Agora nós estamos aqui na Maré Alta. 9h30 da noite, a água chegou. Aí, o Monte São Michel está isolado do continente. A água, 3 metros de altura. Aqui a estrada que chega. E aqui o mar tomou também. Pura água. Confere, Felipe? Confere. Vocês viram aí que lugar, hein? Ah, vale ou não vale a pena uma visita aí, hein? Duvido se vocês não ficaram com água na boca de vontade de visitar um lugar desse aí. Simplesmente, olha, não tenho palavra para descrever a beleza desse lugar. E a história por cima desse lugar aí também. É muito bonita a história de tudo isso daí. Eu não vou contar aqui porque, como se diz, não vale a pena. As imagens falaram por tudo isso. E vamos seguindo. Olá, e mais um dia na estrada. Agora estamos na região da Normandia. Vocês viram atrás aí a praia onde os aliados desembarcaram na Segunda Guerra Mundial aí? Essa região aqui foi onde ocorreu as maiores batalhas aí da Segunda Guerra. E hoje estamos nos dirigindo para Honfleur. Vamos ficar mais um dia aí, fazendo passeios também. E o lugar é simplesmente lindo também. Olha, vale a pena. Nos acompanhe. Pegue a câmera aí. Filma junto comigo aí. Vamos seguindo.
Alemanha. Estamos cruzando a ponte aqui sobre o rio Sena. E que tal a cidadezinha aí atrás, hein? Que show, né? Que colorido bonito. Um lugarzinho pequenininho ali também, mas bem aconchegante. Próprio para você ficar descansando ali, tirando fotografias, comendo bem, bebendo bem. Então é, essa região é muito show. Hoje vamos cruzar a Bélgica e vamos para Colônia, na Alemanha. E vocês, nos acompanhem aí. Pegue a câmera aí, monta na garupa da moto e filma comigo aí. Vamos junto. Marcelo, como que está a nossa estada na Bélgica? Estou provando um mousse de chocolate. A propósito? Acabou. Acabei? Acabei. Gostoso pra caramba. Você tá vendo os polícias ali, ó? Olha os tiros ali. Belê. Olha os tiros ali, ó. O Marcelo tá de olho nos meganha ali, ó. Diz que vai dar um pau neles aí. Vai andar 200 por hora na estrada. Tô de olho em você. É, né? Eu tô cara tá segurando o capacete de uma forma assim. Capacetei e filmei. Me suspeitou. Então eu vou desligar. Estamos na frente da Catedral Gótica de Colônia, na Alemanha. Maravilhosa a catedral. Seu Laércio, Dona Tininha. Os cafés ainda estão vazios porque é muito cedo. Aqui estou em cima do edifício que tem esse terraço panorâmico. Estou filmando aqui a ponte dos cadeados, o rio Reno, que atravessa a cidade de Colônia, e toda a cidade ao nosso fundo aqui, parte central, ali a estação do trem. Olha aqui os cadeados. Olha o que é cadeado. Gente apaixonada. A catedral ao fundo e o Reno. Um monte de hotéis. Tem um ali do ano de 1234. Dá uma olhada ali, ó. Aquele branquinho ali, ó. E arquitetura em chamel, que a gente chama, né? É isso aí. Hoje é o nosso último dia da viagem, estamos saindo de Colônia, na Alemanha, e vamos para Heidelberg. Mais um dia na estrada, cruzando por Frankfurt. E vamos seguindo. Thank you.
aqui estamos chegando em Heidelberg para dar as motos. Espero que vocês tenham gostado desse passeio e até outubro, onde realizaremos a próxima viagem, que será para o Marrocos. Então, um abração para vocês. Naima, beleza? Márcio, Marcelo. Tranquilo? Tá. Beleza? Tá.